Olá, assinantes do dossiê Saúde Essencial. Hoje nós vamos falar sobre um problema que é muito comum e também muito negligenciado pela maioria das pessoas e também por vários profissionais da área de saúde, inclusive o médico. Nós vamos falar sobre o bruxismo. Se você nunca ouviu falar em bruxismo, esse termo, que também é chamado de briquismo, ele nada mais é do que um distúrbio do sono que se caracteriza pelo apertar e ranger dos dentes de uma maneira involuntária, inconsciente, que ocorre durante o sono. Nesse caso, ocorre uma aplicação de forças excessivas sobre o aparelho mastigatório, que cientificamente nós conhecemos como aparelho estomatognático. A palavra vem de um termo grego, brikein, que significa ranger de dentes. Afeta principalmente crianças, principalmente aquelas crianças hiperagitadas, hiperativas, e adultos. Está muito relacionado a outros problemas, como a síndrome da apneia do sono, que pode ocorrer também em crianças. E existe também uma maior incidência em pessoas ou crianças agressivas e competitivas, e também muito ansiosas. As causas são multifatoriais e pouco conhecidas. Estão relacionadas principalmente à síndrome da apneia e hipopneia obstrutiva do sono, a problemas de oclusão dentária, má oclusão dentária e também a tensão emocional, como ansiedade e estresse. Está associado também à obstrução nasal, à alergia nasal, a presença do refluxo gastroesofágico e ao uso de antidepressivos e drogas, como o tabaco, o álcool e a cafeína em excesso. Quais são as manifestações clínicas? A mais característica é o ruído característico de ranger dos dentes durante o período do sono, que é constatado pelos pais, no caso de crianças, e pelos parceiros. Associado a isso, ao exame, nós notamos um desgaste dentário acentuado, uma hipertrofia, quer dizer, um crescimento dos músculos da mastigação, principalmente aqui dos masseteres e aqui dos músculos temporais. Dores de cabeça, principalmente nessa região temporal e aqui também na região occipital, pela tensão muscular. Dor de ouvido, que é a queixa principal do paciente. Ele chega muitas vezes no consultório do otorrino e se queixa de uma dor de ouvido crônica, não é? Com exame clínico normal. Você olha, esse ouvido está completamente normal, não tem sinal de infecção, nem nada. Examinando a musculatura, nós vamos ver que existem dor e sinais de tensão muscular na região periauricular. Também a paciente pode se queixar de zumbidos, tonturas, é uma das principais causas de problemas de equilíbrio, como labirintites, uma sensação de ouvido tampado, essas são as queixas mais comuns. Está associado, como eu já disse, à disfunção da articulação temporomandibular. A articulação temporomandibular é essa articulação entre a mandíbula e a maxila, não é? Então é essa junta aqui, articulação temporomandibular. Então nós vamos ver o que é associado ao bruxismo. Alterações da mordida, da mastigação, problemas de abertura da boca, pessoa queixa de estalos, tonturas e também de zumbidos. Outra manifestação clínica seria a má qualidade do sono e sonolência diurna. Diagnóstico pode ser clínico pela história clínica de ruídos de ranger de dentes durante o sono e um desconforto muscular e um desconforto mastigatório. Por exemplo, dores à mastigação, estalos à mastigação, rangidos, né? Dificuldade de abrir a boca, né? Dor na região e o desgaste dentário anormal. Nós vemos que os dentes estão gastos, muito gastos. Um exame que é muito usado atualmente para se diagnosticar mais esse distúrbio do sono, que é muito comum, é a polissonografia. O mesmo exame usado no diagnóstico da
dos distúrbios do sono, como o ronco e a apneia do sono. Então nós vamos ver que existem, nos casos de bruxismo, também alterações do sono, como microdespertares, e essas alterações predominam no estágio do sono que nós chamamos de sono não REM, que é aquele sono sem sonhos. E a polissonografia também permite o diagnóstico de outros distúrbios do sono associados, como eu disse, ronco, apneia do sono, síndrome das pernas inquietas, né, que são aqueles movimentos inadequados ou periódicos de membros durante o sono, distúrbio comportamental do sono, etc. O tratamento deve ser individualizado, sempre visando o quê? Aquelas múltiplas causas que eu já citei que podem estar associadas. Primeira coisa, uma avaliação, como eu disse, do distúrbio do sono, depois uma avaliação do sistema mastigatório, que deve ser por um odontólogo, não é? Isso aí vai levar o quê? Ao tratamento de acordo com o fator desencadeante e da causa. Então, é muito importante no início o uso de placas intraorais, no sentido de relaxar a musculatura, não é? E impedir o movimento de bruxismo. Essas placas podem ser feitas de acrílico ou de silicone. Elas previnem também o desgaste dentário e fraturas dentárias que podem ocorrer durante o sono. Psicoterapia também pode ser feito e é importante. Avaliação odontológica e tratamento das alterações da oclusão, isso é, de alterações da mordida, não é? Reabilitação dentária, às vezes faltam dentes, não é? Isso é muito importante. A acupuntura tem um ótimo resultado, trata o estresse, a ansiedade e relaxa a musculatura. Yoga, massagem circular com os dedos na região das dores, onde tiver dor, também é muito importante, que ajuda a relaxar. O calor local também tem um efeito relaxante. A fisioterapia, usando aparelhos de laser de onda infravermelho para casos de dor intensa, para redução da dor. E o TENS, que é um aparelho que simula, que imita os impulsos nervosos e produz um relaxamento muscular. Atividades físicas, esportes, muito importantes, reduz o estresse e a ansiedade. Fitoterapia, lembre-se, sempre com prescrição médica. Uso da valeriana à noite, que é um relaxante, um indutor do sono natural. E a ashwagandha pela manhã, que vai tratar aquelas situações de estresse e ansiedade. Melhora do sono também e, além de terem esses dois fitoterápicos, tem também um efeito relaxante. A melatonina é muito importante para restituir o ciclo normal do sono, né? E se tudo isso falhar, existe um tratamento que se usa a toxina botulínica em aplicações locais nos músculos da mastigação, visando um relaxamento desses músculos. É um tratamento muito eficaz, mas que é reservado somente para aqueles casos de bruxismo que não respondem ao tratamento convencional. E aqui nós vemos, eu coloquei para vocês alguns pontos, não é, de acupressura que vocês podem fazer no sentido de melhorar a dor e promover o relaxamento dessa musculatura da região periauricular, que está relacionado com a articulação temporomandibular e com a mastigação. Então, o primeiro deles é o TA17, que é bem aqui, ó, nessa região, tá? Entre o osso aqui do ouvido, que é a mastoide, e a ponta da orelha. Então, aqui vocês podem pressionar levemente e fazer uma massagem, tá bem? O outro ponto é o VB20, que tem aí é bem aqui nessa depressão que tem aqui, ó, nessa região da musculatura aqui, onde se insere a musculatura, tem um vão, não é? Aqui na base, vocês podem pressionar esse vão e massageá-lo, tá bem? O outro é na mão, é o IG4, então é bem nessa região aqui, ó. Tá bem? Então vocês podem comprimir
isso aí também vai causar um relaxamento e uma diminuição da dor nessa região. Enfim, é isso aí que a gente tinha que falar sobre bruxismo e até a próxima.